conheci o Jefferson Fernandes atuando na Igreja Católica, no grupo de jovens da igreja, e eles tinham um trabalho muito lindo, com dinâmico, com arte, onde o Jefferson sempre era um dos artistas. Na Pastoral de Juventude nós fizemos um curso que era de teatro com as metodologias do Augusto Boal. Então aquilo fez com que a gente tivesse que desenvolver a criatividade, que para o Jefferson nunca foi problema nenhum, né? O Jefferson fazia vários papéis, fazia papel de operário, fazia papel de mulher oprimida, fazia papel de jovem dependente químico, com jovem meio fantasiado, meio não sabendo o que queria da vida. O Jefferson interpretava vários papéis. Mas o Jefferson sempre participou na escrita, porque ele sempre teve um jeito alegre, extrovertido, conversador, assim, e com ideias bastante para a gente poder fazer as nossas peças e as nossas atividades. E as ideias também eram bastante deles, assim, quando ele sentia, ele tinha a perspicácia de notar que tinha alguma coisa, que ali a gente podia aproveitar aquele espaço para criar uma peça de teatro. Então nós fazíamos teatro na Pastoral da Juventude, nós fazíamos teatro na faculdade e nós fazíamos teatro também nos movimentos políticos e sociais. Foi aí que eu conheci o Jefferson e que comecei a observar a liderança que o Jefferson tinha, além de um carisma muito grande, porque tudo que o Jefferson fazia, tudo que ele dizia, as propostas dele sempre eram muito bem aceita por todos os demais jovens. Eu consigo enxergar o Jefferson sempre muito associando as diversas coisas. Ele tem uma capacidade muito grande de enxergar lucidez nos desafios, nos processos que precisam ser feitos, articulando uma convicção, as convicções que ele tem, com os desafios e a sensibilidade do que a sociedade precisa, grupos sociais precisam. E isso eu vejo dele desde quando ele era menino.